www.locução.com.br. I don't know how. Site oficial do Top DJ do Brasil, www.djrodrigocampos.com.br. Músicas, baladas, entretenimento e tudo que está rolando nas pistas. I don't know how or where to start. Here we're standing again, and I see now from where we are that our road has come to an end. Though we've come this far, I don't know why, but I still can't see who you are. Sucesso, é sucesso. Salve galerinha, aqui é o DJ Rodrigo Campos e é com muito prazer que a gente lança aí um CD especial 4 anos no site locosom.com.br. Quando a gente começou, muita gente não acreditava, achava que era mais um site pequeno no estado de Goiás. E hoje é muito bom ver que essas mesmas pessoas que falaram naquela época tá aí pagando pau no site. Mas é isso aí, galera. Aumente o volume, sinta o CD Locosom Volume 3, o melhor da música eletrônica aí. E eu quero mandar um abraço para um grande parceiro da gente lá de São Miguel do Oeste, Santa Catarina, meu parceiro Cegueto. Alô, Cegueto! Ele que sempre está com a gente, ajudando a divulgar ainda mais o site locosom.com.br. Chega de papo, porque nosso produto é música. Sinta o som.